Me ajuda! Biel! Me ajuda, Enaldo, ele vai embora! Eu acho que a brincadeira foi pesada demais, Biel! Beleza? Aqui é o Enaldinho e tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E hoje, meus amigos, está começando mais um vídeo aqui na nossa casa de praia. E eu comprei uma coisa que particularmente tem tudo a ver com a praia. Algumas pessoas gostam desta coisa que eu comprei, outras pessoas têm um pouco de medo. Hoje, meus amigos, o que eu comprei pra gente testar junto é simplesmente um tubarão de controle remoto. Isso aqui meio que é um brinquedo de controle remoto, mas que é um brinquedo muito tenso, porque da mesma forma que você consegue controlar e se divertir muito com ele, outras pessoas que podem estar em volta e não estão vendo você controlando isso podem acabar se assustando. Porque querendo ou não, mano, isso aqui é um tamanho real de um filhote de tubarão ou algum peixe maior assim. Por mais que seja um robô, é bastante realista, galera. É um brinquedo de controle remoto bem realista. E quando se trata de praia, não tem nada que dá mais medo do que um tubarão. Biel, você tem medo de tubarão? Mano, eu tenho muito medo de tubarão, principalmente pelo fato dessas presas dele. São presas? É dente. Ah, esses dentes, porque ele não é igual a gente que tem 20 e poucos dentes na boca, né? Ele tem tipo assim, sei lá, 50. Você tem medo mesmo de tubarão? Você não tem, não? Para! Tenho medo real, mano. É só de controle remoto, Biel. Pode ficar tranquilo, cara. Eu comprei esse brinquedo e a minha história com esse brinquedo é a seguinte. Eu já comprei esse brinquedo há muito tempo atrás pra gravar aqui pro canal. Só que esse brinquedo é um brinquedo que ele vem importado da China, ou seja, demora um mês pra ele chegar e o manual vem todo em chinês. Eu comprei esse brinquedo aqui há uns 3, 4 meses atrás. Quando eu cheguei, quando eu comecei o vídeo, quando eu abri pra testar, ele veio estragado, entendeu? E eu não tinha garantia porque tinha vindo da China. Como é que você manda trem pra China, Biel? De carro, né? É, isso aí. Bom, eu comprei esse outro tubarão aqui e também veio da China. Demorou belos 2 meses pra isso aqui chegar. É até por isso que a embalagem vem um pouco amassada, porque, mano, vem da China. É uma viagem muito longa até o Brasil. Como tem aquele ditado, dois raios não caem duas vezes no mesmo lugar. Então, se eu comprei o primeiro a tubarão, veio da China e ele veio estragado, dificilmente esse tubarão também vai vir estragado. Ou não. Tá o que? Jogando azar aqui no tubarão, Biel? De forma alguma, longe de mim, totalmente abençoado esse brinquedo aí. Veio corretamente funcionando. É, porque senão você sabe, né? Senão é... Para! Não quero brincar com esse tubarão. Eu vou filmar de longe. Ainda bem que a lente vaza isso aqui, ó. Vamos abrir o nosso tubarãozão aqui, ó. A gente vai abrir o nosso tubarãozão de controle remotos, né? Veio quebrado, Biel. Quê? Ele veio sem o rabo. Ah não, eu acho que é de encaixe, na verdade, calma. Bom, aparentemente, galera, esse nosso tubarãozinho, ele é montável. Então a gente pega aqui um rabo dele, coloca aqui, o outro aqui, e ó, o nosso tubarão tá pronto, tá vendo? Você pode ver, mano, que ele realmente, ó, parece um peixão, mano. Filhote de tubarão, ele é realmente bem realista. Olha esses movimentos do rabo, Biel. Mano, onde é que fica o motor desse trem aí? Bom, na verdade, pelo que eu tô entendendo, ele é a bateria. Você liga e desliga ele aqui. E o que faz ele mover são essas hélicezinhas aqui, tá vendo? Ah, faz sentido. Mas será que ele movimenta assim na água? Cara, eu nunca testei. A gente pode ver junto. Eu tô só admirando esse tubarão, mano, porque ele é muito real. Imagina a gente fazer uma trollagem com a galera da Elo colocando esse tubarão nadando no mar. Mano, com certeza as pessoas iam acreditar. É, porque eu não sei como é que ele funciona, mas imagina só isso aqui pra cima, assim, ó, chegando perto das pessoas. É, ia dar muito medo, real. Eu acho que vale a pena testar, viu? Mano, a aparência do nosso tubarãozinho de controle remoto é bem legal. Eu achei ele bem bonito. E assim, antes da gente testar ele colocando ele na água, eu já queria pedir pra vocês não esquecerem de deixar o like nesse vídeo. Vamos tentar bater 100 mil likes, galera. Batendo 100 mil joinhas, mano, eu trago uma trollagem com esse tubarão de controle remoto pra vocês. Mas, mano, como é um tubarão de controle remoto, é um sapo, por exemplo, isso aqui vai dar muito medo. Então é muito importante você deixar o seu like pra de fato valer a pena a gente assustar alguém aqui da casa com esse nosso tubarão. Temos aqui o nosso controle também, tá? Ou seja, temos controle, temos tubarão. Tubarebs. Se eu ligar aqui assim, aí eu ligo aqui assim também, ó. Turn one. Turn one. Ele não tá mexendo, Biel. Deve ser porque ele funciona na água. Você me destruiu o argumento, cara. Temos aqui a nossa grandiosa piscina.
Vou colocar o nosso tubarão aqui, ó. E, ó, aparentemente ele não afunda, ele boia, tá vendo? É, um ponto positivo já começa por aí. Vamos ver o que acontece, eu pego esse analógico e jogo pra frente. Não. Enaldo, parece muito de verdade. Mas calma, eu não tô sabendo como tá esse negócio não, Biel. Fazer uma curva pra um lado, a gente faz uma curva pro outro, uma curva pro outro lado ali, ó. O tubarão tá nadando, Biel. Olha lá o tubarão nadando, ó. Nada, nada, nada. Bom, eu tô feliz porque pelo menos esse tubarão que a gente comprou, ele veio funcionando e não estragado, que nem o outro que veio da China. Esse aqui pelo menos tá funcionando direitinho, lá, a gente consegue controlar, consegue fazer uma curva e os movimentos da cauda realmente são muito realistas. Olha. Mano, dá muito medo. Imagina se tem algum botão que abre a boca. Ah, não, mas aí vira um tubarão de verdade, viu? É, ué, vai que... Bom, como vocês viram, esse nosso tubarão, ele é muito legal, mas eu acho que a gente pode testar ele em outro lugar. Um lugar onde vai ter mais espaço pra gente pilotar ele. E o lugar mais próximo aqui da nossa casa, sem ser o mar, é a lagoa. É o nosso pierzinho que a gente tem. E eu acho da hora a gente levar o nosso tubarão pra lá, né, Biel? Mano, eu acho que vai ser muito legal lá, velho. É, a gente só tem que tomar cuidado pra outro bicho maior não comer o nosso tubarão de brinquedo. Vamos lá. Enaldo, Enaldo, Enaldo. Eu acabei de achar uma coisa muito legal. Você não tá ligado. Mais legal do que o nosso tubarão de brinquedo? Muito mais. O quê? Eu achei a planta Verdus Greenus Verdes. O que seria uma planta Green Negas? Verde, green, verde. Mas o que que isso significa? Verde, verde, verde. E o que que isso muda? É muito verde. Enaldo, uma pitaia da planta verde Greens Verdes. Será que você fica parando de 5 em 5 minutos pra mostrar uma planta, Biel? Não, é um fruto. Vem cá pra você ver. Olha aqui, isso aqui é uma pitaia verde Greens Verdes. Você come isso aí? Como? Duvido. Eu também, bora. Enaldo, para. Você não tá vendo a cobra de todo tamanho, a jiboia ali, ó? Para, Enaldo, é uma jiboia. É uma jiboia, Enaldo. Não pega na jiboia, Enaldo, não, para. Isso é um cano PVC, Biel. PV quem? C. O que, que é isso? Encosta nele. Não, é uma cobra. Aqui, Biel. Para! Olha aqui, olha! Para! Tá escrito aqui, isso aqui é tecnologia, isso aqui é um cano, Biel. Nossa senhora. Medo você tinha que ter sabido do quê? Do tubarão! Tubarão! Você não quebrou meu tubarão, não. Eu não quebrei seu tubarão. Você quebrou meu tubarão, Biel! Engaixa! Por causa de uma mangueira, acha que é a cobra! Vê se para de ficar interrompendo a nossa caminhada de 5 em 5 minutos, que a gente já tá chegando. Bom, gente, chegamos agora em um lugar com muito mais água pra gente testar o nosso tubarão. Olha só a imensidade, o universo que a gente tem de espaço pra testar ele. Se o Biel não me interromper, nós vamos testar o nosso tubarão aqui agora. Vou pegar nosso tubarãozinho, vou colocar aqui e... Tá nadando, Biel! Ele tá nadando, Biel! E ele tá nadando com muito mais espaço, Biel. Olha só, ele tá muito mais feliz, Biel. Até onde você consegue ir com ele? Até onde eu consigo ir, porque aí eu perco o sinal e ele não consegue mais voltar. Aí é só você nadar e ir lá buscar. Mas eu não quero nadar nesse rio que pode ter tubarão de verdade. Mas ele tá nadando, Biel. Ele tá feliz da vida lá. O problema de pilotar o tubarão aqui nesse lago é porque aqui tem uma certa correnteza. Então é um pouco mais difícil de controlar ele do que na piscina. Porque o vento bate e ele fica bem estávelzinho. Mas mesmo assim, ó, a gente consegue ter um certo controle do tubarão. Por exemplo, ó, quero que ele vire pra frente. Tá virando, vira, vira, virou. Quero que você anda pra frente. Tá andando pra frente, olha lá, ó, olha lá. Andando não, nadando. Nadando, olha que bonitão, olha lá. Sabe o que a gente podia fazer? Eu falei que eu só queria trollar alguém com esse tubarão se esse vídeo tivesse muito like. Mas a gente podia trollar só uma pessoinha, Biel. Eu acho que vale muito uma trollagem agora. Só com uma pessoa, que aí se tiver muito like a gente trolla as outras. Isso. Bom, gente, a trollagem que a gente vai fazer é a seguinte. Eu vou colocar o nosso tubarão aqui em um cantinho muito pouco visível. Bem aqui assim, ó, tá vendo? De forma que qualquer pessoa que entre na piscina acabe entrando sem perceber a presença desse brinquedo aqui. Quando alguém entrar, eu vou esperar a pessoa dar uma nadada, tá realmente dentro da piscina, e aí eu ligo o nosso tubarãozinho pra ver qual vai ser a reação da pessoa. Bom, gente, depois de muito tempo esperando, finalmente alguém decidiu entrar na piscina. E vou te falar, viu, demorou. Porque eu tô suando aqui, louco, pra entrar na piscina. E ninguém tinha entrado. Pelo visto, o meu irmão tá nadando. E agora é o momento perfeito de a gente mostrar pra ele meu brinquedinho novo. Tomara que ele goste. Ah,
desculpa, o que que é isso? Tubarão bebê. Ah, Enaldo, me ajuda! Enaldo, me ajuda! Biel. Me ajuda, Enaldo, meu irmão! Eu acho que a brincadeira foi pesada Enaldo, demais, Enaldo, Biel! Enaldo! Biel! Enaldo. O meu irmão precisa de ajuda, Biel! Ajuda ele! Ele ajuda alguém. Ele! Entra lá dentro! Vá lá dentro! É uma brincadeira, Guilherme! Essa é uma brincadeira, Guilherme! Eu vou te salvar! Enaldo! Enaldo, ele tá vindo! Ah, me ajuda! Ah, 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 ele foi a Biel! Não, não! Biel! Calma, calma! O tubarão ganhou de... Calma, Enaldo! Não desespera! Enaldo! Tenta ficar em pé na piscina! Ele quebrou. Ele partiu? É porque ele... Esses tubarão bebê de hoje em dia, às vezes eles têm esses negócios, entendeu? Aí, conectou de novo. Eu tenho que usar o controle remoto pra poder... Olha aqui, eu voltei só pra poder falar que é pra lembrar, na verdade, que esse tubarão é de controle remoto. Mas não era um tubarão bebê? Ah, é? Na sua cabeça e na trollagem que era pra fazer com o Guilherme, sim. Mas na verdade é um tubarão de controle remoto. Eu acho que é porque eu não dormi direito. É porque tem o controle remoto! Só acredito vendo. Mas eu sei que é de controle remoto. Eu tava controlando ele, Biel. Eu sei que é de controle remoto, Biel. Eu só fiz isso pra... Tava calor. Vocês são muito sem graça, hein? Vou continuar nadando aqui. Cuidado com o tubarão bebê, viu? Eu acho que eu exagerei um pouco, né? Você entrou completamente numa vibe doida da cabeça, não sei o que, que você arrumou, mas você acreditou que o seu brinquedo. Não, Bia, eu queria entrar na trollagem pra dar medo no Gui, entendeu? Não gostei. Eu entrei no personagem pra assustar ele. Mas eu acho que já deu por hoje, né? Talvez isso tenha sido um pouco aleatório. Talvez... tenha. Mas esse canal nem tudo faz sentido, entendeu? Então, se você gostou do nosso brinquedo de controle remoto, né, do nosso tubarão de controle remoto, deixa seu like, porque se tiver muito like, eu vou levar essa belezinha aqui pro meio do mar e vou ver qual vai ser a reação das pessoas quando encontrarem um bebê tubarão nadando no meio do mar. Deixa o like, se inscreve no canal se vocês não forem inscritos, pra vocês não perderem nada. Me siga em todas as redes sociais pra ficar por dentro de tudo que tá acontecendo aqui na nossa casa de praia. E o canal de todo mundo também está na descrição pra vocês conferirem. É isso, gente. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e pá!